Amigo. Piratas que não traz este ano na composição de seus puxadores de samba, o Caxias, que este ano defendeu a embaixada de samba na cidade de Macapá, né? O desfile da Associação Recreativa Piratas da Batucada, defendendo o tema Miscigenação e Progresso, retrata no sambódromo uma homenagem aos 500 anos do descobrimento do Brasil, enfocando as diversas raças que para cá vieram a partir de primitivos e donos das terras deste torrão pátrio, os índios. O desfile será apresentado em 5 quadros, compondo-se o primeiro de 4 alas, o segundo de 6 alas, o terceiro de 4 quadros de 5, o terceiro e quarto quadros de 5 alas e o quinto e último quadro de 7 alas. Cada quadro se encerra com a apresentação de um carro alegórico, sendo que na abertura do desfile virá o carro Abre Alas, caravela do século XIX, caracterizando o símbolo da escola. Uma retratação aqui, caravela do século XVI. Um detalhe, a escola está trazendo 3 mil brincantes, Hernando. 3 mil brincantes, realmente. É muita gente. Muita gente para passar aqui no sambódromo. Aí vai exigir muito do pessoal que vai estar tomando conta das alas para ver a harmonia e principalmente para ver a evolução dessa escola. Agora uma curiosidade, né? Essa ala que está logo atrás da comissão de frente ali, o pessoal da velha guarda, aquele pessoal que tem, de uma forma ou de outra, contribuído muito para que os piratas possam estar na avenida. Exato, exato. Fazendo uma coreografia muito bonita, por sinal. Que traz esse ano entre os integrantes puxadores de samba o Tyson Chessu, que era até o ano passado da escola Maracatu da Favela.